E chegou a hora de dar aquele recadinho de amiga sobre um produto que está dando o que falar. Gente, sério, o Cinderella Lift é o que há de mais moderno para cuidar da sua beleza. Um creme facial com efeito de botox instantâneo que garante uma pele uniforme, minimizando os poros e as linhas imediatamente. Além disso, o Cinderella Lift diminui a aparência de bolsas na parte inferior dos olhos e tem ação rejuvenescedora. O seu uso contínuo durante 30 dias apresenta uma melhora permanente no local aplicado. Bom demais, hein? Experimente, aproveite! O Cinderella Lift é da linha YouLife, exclusividade da marca própria Pague Menos e pode ser encontrada nas mais de 1000 farmácias de todo o Brasil. Uma coisa eu garanto, você não vai se arrepender.